Para de graça que tem muito quenga essa piranha. Tu roubou doce lá na. É, né? Quê? Ah, vou voltar já já. Essa bobinha que me botou arrependida Quê? no dedo. Vou voltar de novo. Pera aí, sua piranha. Você chamou Tô ele pra voltando ir lá já. me zoar, caramba. Eu, hein? Volta aqui.